Fala, meus amigos, sejam bem-vindos ao canal. Para você que não me conhece ainda, me chamo Rony e tenho esse canal de entretenimento aqui no YouTube, onde eu posto esses vídeos de imagens aéreas, músicas e vlogs. É uma alegria tê-lo aqui conosco. E lembrando para você que não é inscrito ainda no canal, inscreva-se, dê seu like, comente, compartilhe esse vídeo em suas redes sociais. Assim você auxilia o nosso canal a crescer, beleza? Então, sem mais delongas, meu povo. Vamos lá ao que interessa. O motivo de eu estar gravando esse vídeo hoje é para mostrar para vocês a beleza do Rio Acre. É um espetáculo da natureza. Fazia um bom tempo que esse rio não chegava a essa profundidade. Na tarde de hoje, terça-feira, dia 9 de fevereiro, ele bateu a marca dos 14,13 metros. Se não fosse a questão social, seria bem mais bonito, pois nessa altura já começa a preocupação com a alagação, principalmente para as pessoas que moram às margens dele. Pois o rio corta a cidade ao meio e divide o primeiro e o segundo distrito da cidade. Algumas famílias tiveram que ser realojadas, e como ainda está chovendo muito nas cabeceiras, a preocupação ainda continua. Mas a natureza é perfeita, né, meus amigos? Vamos ter fé em Deus que tudo vem ficar bem. Felicidade a todos, fiquem com Deus e curtam aí as imagens, meus amigos. Valeu! Na beira do rio, vendo as águas correndo, eu começo a imaginar quanto tempo já passou, quanto tempo vai passar. Esse rio nunca para, descorrendo suas águas. Seu destino é o mar. Todos somos marinheiros, navegamos neste mar, velejando num barquinho rumo ao grande navio que navega em alto mar. Quando vem a tempestade e começa a balançar, marinheiro bom não geme, com a mão firme no leme, faz o barco equilibrar. Na beira do rio, vendo as águas correndo, eu começo a imaginar quanto tempo já passou, quanto tempo vai passar. Esse rio nunca para, descorrendo suas águas. Seu destino é o mar. Todos somos marinheiros, navegamos neste mar, velejando num barquinho rumo ao grande navio que navega em alto mar. Quando vem a tempestade e começa
começa a balançar. Marinheiro bom não geme, com a mão firme no leme, faz o barco equilibrar.